Nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar. Você ligado na Globo vai acompanhar Brasil e Argentina. Agora é a execução do hino nacional da Argentina. São 41 milhões de habitantes. 9 de julho é a data da independência da Argentina. Bola em jogo para você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Casemiro. Éder Militão. Do lançamento e rasga para longe. Marquinhos, Casemiro, bola esticada. Vem buscar Di Maria. Martínez. Depou. Boa bola. Rodrigo vai levando o time para o campo. Foi falta em cima dele. Mas o que é gozado é o discurso. Chega. Quero mais, hein? Para defensores e para os goleiros. Brasil.
O Bandeira não viu posição de impedimento. Claro que o lance está checado, mas o gol saiu. O Bandeira foi para o meio. Por ele, gol legal. Quem dá a sentença definitiva, né, Sálvio? É o árbitro de vídeo. Para mim, Kleber, pela imagem, gol legal. Foi boa a bola, hein? Messi! Militão. Marquinhos. Já abriu lá na direita. Deitou. Rodrigo. Agora dali, contra-ataque, dali velocidade, arrumou, prendeu, segurou. Depou, manda pra frente, arma correria. Martínez. Usou habilidade, tocou, boa bola. Vem buscar Di Maria. Vai para a jogada, de fundo. Afasta o perigo. Gabriel. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. E agora o juiz está marcando e parando o jogo. Houve falta. Martínez faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Bateu pro gol! A abertura não foi boa, nada boa. Na chance do gol, pega sensacionalmente o goleiro. A bola foi desviada e tem mais um escanteio. Tira, joga para longe. Danilo, muito técnico fala
uns tempos para cá em espelhar o jogo, né? Quer dizer, aperta e tira, tenta neutralizar o que o outro time tem de mais perigoso. Mais uma bola esticada. Correia. Aí o Messi. Martínez. Depou. Bom, bote o combate. Parte para o campo de ataque. Tem até espaço para cruzar. O passe mais longo foi boa bola na chance do gol. Gol da Argentina. Vira o jogo. Sandro. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. E o juiz pega a falta. Ele deu o carrinho dizendo que não acertou o adversário. É o tipo da falta que o juiz não perdoa. Carrinho é aquela história. Depois que você disparou o carrinho, não para mais. Está dizendo que nem relou. Eu nem relei. Mas o juiz deu falta. Só falta. Foi boa a bola, hein? Bola lá para dentro da área. Foi bem para fazer o corte. Vem buscar Di Maria. É hora de intervalo. Fim do primeiro tempo. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Tagliafico. Vem buscar Di Maria. Martínez. Tagliafico. Fica com espaço. Olha que boa bola! Danilo. E rasga para longe. Casemiro. Neymar jogou bola lá à frente.
Pelé. Mas a bola esticada. Éder Militão. Gabriel. Gabriel. O juiz marca a falta. O juiz está com o olhão arregalado. Limpou, bateu. Neymar. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Essa alteração aí, Caio? Mexida boa, não é errada a substituição. Faz a bola esticada. Gingou. Olhou para a área. Casemiro. Resolveu virar o jogo. Aí o Alexandre. Boa bola. Martinelli. Dá uma jogada, vai pro fundo. Matou a falta, tá certo o juiz. Busca. Esqueceu tudo, tudo agora. Todo lance. Falta para nós. Messi. Messi. Faz abertura com o Rafinha. Danilo. Cruzamento feito. Ela foi desviada em escanteio. Alteração feita. Encara a marcação.
nenhum preconceito contra a jogada feia. Faz abertura com o Rafinha. Opta pelo lançamento. Bem na esquerda. Tem ele de novo. É para chegar e cruzar ou vai encarar a marcação? Opa! Faz o cruzamento para... Limpou, pode pitar! E agora o árbitro apita o fim do jogo. Agora é hora do segue o jogo. Gustavo Villani chegando aí com a Ana Thaís. Segue o jogo na Globo. Grande abraço, boa noite. Futebol na Globo, aqui é emoção.